Oração de Nossa Senhora da Abadia. Senhora de Abadia, filha dileta de Deus Pai, Mãe de Jesus Cristo, nosso Salvador, Esposa do Espírito Santo, eis-me aqui diante de vossa imagem, para consagrar-me inteiramente a vós. Trago-vos, Senhora, minha vida. Meu trabalho, os sofrimentos e as alegrias, as lutas e as esperanças, tudo o que tenho e sou, para oferecer a vosso Filho por vossas mãos de Mãe, sou todo vosso, ó Maria. Peço vossa proteção para nunca abandonar a fé católica. Traindo a Jesus, dai-me força para viver de verdade o amor fraterno e assumir minha responsabilidade de cristão no mundo. Ó Senhora de Abadia, aceitai-me como filho ou filha e guardai-me sob o vosso manto protetor. Amém.